Bolo mexe, mexe, deixa no ponto. Quebra a cabeça, deixa que eu monto uma bela história, deixa que eu conto. Deixa que eu conto. Deixa que eu conto. Programa Deixa que eu conto, uma iniciativa do Unicef no Brasil. O Deixa que eu conto é uma iniciativa do Unicef no Brasil. Você pode nos encontrar no Spotify. Basta procurar pelo podcast Deixa que eu conto, no canal do Unicef no YouTube, que é youtube.com/unicefbrasil. E também pode seguir a gente no Instagram e no TikTok, no @unicefbrasil. E curtir a nossa página Unicef Brasil no Facebook. Os episódios também estarão disponíveis no site unicef.org.br. Vamos encontrar um lugar bem especial e imaginar que uma grande árvore de baobá está por aí e sacudir para a história surgir. 1, 2, 3. Vai começar a história, começar a contação. Se prepare, minha gente, preste muita atenção. Vai começar a história, começar a contação. Se prepare, minha gente, preste muita atenção. Tem criança corajosa por aí? A história que eu vou contar hoje vai explicar um personagem que vem lá do continente africano, dos povos da região da República Democrática do Congo. Pode ser que você já tenha ouvido falar sobre o Homem do Saco, Bicho Papão, Cuca, Mapinguari. E dizem que todas essas histórias nasceram por causa da história do Kibungo. Mas será que o Kibungo existe mesmo? Vamos para a história! Em um povoado, havia um menino muito corajoso. Tinha um sonho de ser um grande caçador. Queria poder se tornar o guerreiro africano do seu povo. Mas ele ainda era muito menino. Estava sempre brincando com sua lança e imaginava ser uma faca e treinando nos galhos de árvore. Mas quando chegava perto da mata, sua mãe gritava: "Menino, sai daí! Olha o Kibungo! Ele pode te pegar!" O menino não gostava nada disso. Pensava que essa história era da mãe dele, só porque tinha medo que ele entrasse no meio da mata. Um dia, seus pais estavam distraídos e ele resolveu caçar sozinho. Pegou a sua lança e entrou para dentro da mata. Todo feliz, andando e observando tudo o que via. Quando ele olha para cima de uma árvore e vê um leopardo, que parecia estar com fome, e pensou que o menino seria um ótimo almoço. Mas tinha medo que alguns guerreiros pudessem vir defender ele. Então, o leopardo falou: "Vem até minha casa, vem comer aqui comigo. Eu te apresento para os meus filhotes." Ah, esse menino é esperto e pensou que, na verdade, ele iria se tornar o almoço do leopardo. E logo respondeu: "Não posso, seu leopardo. Muito obrigado. É que eu vou almoçar com os filhotes do Kibungo." O leopardo não entendeu muito bem. Resolveu perguntar:
Que bungo? O que é isso? O menino esperto já foi respondendo. Horas, leopardo, mora na mata e não conhece o quibungo? Ele é assim. É um gigante peludo, com uma cabeça enorme, olhos de fogo e um buraco bem grande nas costas para comer leopardo. E ele canta assim. Aie, aie, sou quibungo tererê. Vem cá, leopardo, que eu vou te comer. O leopardo saiu correndo. E o menino deu risada. Ai, ai, que bicho bobo. Bem capaz que quibungo existe. E continuou, todo contente, feliz e sorridente, até que encontrou um jacaré, que foi logo mostrando os seus dentes. Aonde é que vai um menino com tanta pressa? Vem aqui, venha, venha nadar com os meus filhotinhos. E ele já respondeu. Posso, jacaré. Muito obrigado. É que eu vou ir nadar com os filhotes do quibungo. O que é quibungo? Perguntou o jacaré. Você não conhece? Ah, eu vou te explicar como ele é. Caso você encontre, já sabe. É um gigante peludo, com uma cabeça enorme, olhos de fogo e um enorme buraco bem grande nas costas para comer jacaré. E ele canta mais ou menos assim. Aie, aie, sou quibungo tererê. Vem cá, jacaré, que eu vou te comer. Mal terminou de ouvir direito a música, já deu um jeito de mergulhar e sumiu dali. Claro que o menino deu risada e já pensou. Eita, bicho bobo, também não sabe que quibungo não existe. E continuou o seu caminho, andando, apaixonado por tudo que via. De repente, viu uma árvore cheia de frutas e aí bateu uma fome danada. Quando ele subiu para pegar a fruta na árvore, foi então que ele percebeu que havia uma cobra. Estava doidinha para comer ele. E logo foi disfarçando, disfarçando e dizendo... Vem cá, menino. Tem umas frutas bem docinhas aqui perto dos meus filhotes. Claro que ele era muito esperto. Pulou da árvore e já foi dizendo. Ah, verdade, verdade. É que eu tinha me esquecido. Eu estou indo comer frutas com os filhotes do quibungo. Não posso comer com você, dona cobra. Ela fez uma cara e perguntou. Quibungo? Você não sabe, respondeu o menino. Ele é assim, ó. Um gigante peludo, com uma cabeça enorme, olhos de fogo e um buraco bem grande nas costas para comer cobra. E canta mais ou menos assim. Aie, aie, sou quibungo tererê. Vem cá, dona cobra, que eu vou te comer. A cobra desapareceu num chacoalhar de cauda. E logo o menino pensou.
Eita, cobra boba! Não sabe que Quibumbo não existe. E continuou, contente, feliz, o seu caminho. Mas de repente, surgiu na sua frente um gigante peludo, com uma cabeça enorme, olhos de fogo e um buraco bem grande nas costas para comer crianças. E cantou assim: Aie, aie, sou Quibumbo Tererê, vem cá, menino, que eu vou te comer. Com muito medo, o menino pensou que o Quibumbo existia. Ele tentava disfarçar o medo e foi logo falando. Você está falando com o animal mais perigoso da floresta? Todos têm medo de mim. Você não acredita? Pois venha comigo que eu vou lhe mostrar. O Quibumbo ficou meio curioso, mas foi ver o que o menino ia lhe mostrar. E lá foi ele, andando pelo caminho, tentando disfarçar o medo. E para ele não ver que ele tremia tanto, começou a rir. E o primeiro animal que apareceu foi a cobra. Olá, dona cobra! Quando a cobra viu atrás do menino, o Quibumbo saiu correndo. Ele achou meio estranho uma cobra venenosa com medo. Será que realmente este menino é o bicho mais perigoso da floresta? E continuou o caminho. Logo à frente, encontrou o jacaré. E o menino disse: Olá, seu jacaré! O jacaré deu um grito. E foi aí que o Quibumbo começou a pensar. Será que esse menininho, tão pequenininho, é tão poderoso assim? E aí, eles andaram mais um pouquinho e encontraram o leopardo. E o menino não perdeu a oportunidade. Olá, leopardo! Deixa eu te apresentar. Esse aqui é o senhor Quibumbo. Naquela hora, o leopardo saiu correndo o mais rápido que pôde. E ele aproveitou e já foi falando todo faceiro. Está vendo, Quibumbo? Todos têm medo de mim. Mas agora que eu já te apresentei os bichos da floresta, eu quero te apresentar para o meu povo. Venha, venha! Venha jantar com a minha família. Nosso jantar favorito é cozido de Quibumbo. Nem pensar! E saiu correndo o mais rápido que suas pernas desengonçadas conseguiram. O menino ficou tão feliz que começou a cantar assim: Aie, aie, seu Quibumbo Tererê, vem cá depressa que eu vou te comer. O menino voltou para sua aldeia dando risada. E agora, me diga uma coisa. Quer saber por que vocês, crianças, nunca viram Quibumbo, bicho papão, homem do saco? Sabe por quê? É porque, até hoje, eles se escondem nos lugares mais escuros da floresta, que morrem de medo de encontrar um menino ou uma menina que queiram comer eles. Atende aí! O mundo se modernizou e eu fiquei sabendo e consegui o telefone do Quibumbo. Sim, crianças! E ele
já não saem mais de casa com medo de encontrar vocês. E também tá com medo de pegar o Covid. Ele tem ficado em casa mesmo. Como eu não sou criança, ele aceitou bater um papo comigo. Vocês topam conversar com ele? Vamos, sejam corajosos. É ele que tem medo de crianças. Alô? Alô? Seu Kibungo, tudo bem? Aqui é a Samara Rosa, contadora de histórias. Eu queria bater um papo contigo. Oi, Samara. Vamos bater um papo, sim. Que ótima ideia para este momento de distanciamento social e... Ei, espera aí. Não tem criança por aí, tem? Calma, Kibungo. Aqui comigo, não. Mas tem crianças ouvindo a gente, sim. Ai, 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 ai. Já estou todo arrepiado só de pensar em criança. Sabe, Kibungo? Fiquei curiosa para saber sobre a sua mudança de hábito alimentar. Já que depois que encontrou aquele menino, você se esconde na floresta. O que está comendo? Olha, Samara. Pensei em pedir comida por aplicativo. Mas aqui na floresta não tem internet. E acho que os entregadores não entrariam de moto no meio da mata. Tive que procurar outra solução. E observando, percebi que existem animais que não se alimentam de carne. Decidi me alimentar de legumes, frutas e verduras. Uma reeducação alimentar e tanto. Até construir a minha própria horta. Acredita? Nossa, que máximo! Sabia que eu moro em um apartamento, mas arrumei um espaço para plantar temperos, alface, morango. O que você planta aí? Ah, tudo do bom e do melhor. Aqui nessa terra, plantando tudo da Samara. Tem tanta coisa boa. Tem cenoura, couve, beterraba, pepino, mandioca. Quem diria? Está se alimentando até melhor que eu. Para finalizar o nosso papo, manda um recado para as crianças. Crianças? Tenho pavor delas. Mas, ó, tenho um recado, sim. Fique em casa sempre que possível, porque o bicho que tá pegando é esse tal de corona. Se precisarem muito sair, usem máscaras. Lavem sempre as mãos. E só isso mesmo. Melhor mantermos essa distância, não é? Crianças na casa delas e o Kibunguinho aqui na floresta. Até mais ver, Samara. Até mais ver. Até a próxima, Kibungo. Pulinho na África. A história que compartilhei hoje é muito contada na República Democrática do Congo. E nessa região existe o povo pigmeu. Eles têm pouca estatura, ou seja, não crescem muito. E a grande maioria desse povo vive na floresta. Os pigmeus, acas, habitam no norte da República do Congo e ao sul da África. Sabendo que eles habitam na floresta, poucas pessoas da cidade conseguem ter contato com esse povo. Será que o Kibungo vive por lá? História Brinca,
Brinca História. Não sei vocês, mas a primeira vez que eu ouvi a história do Quibungo, eu senti um friozinho na barriga. Esse friozinho me lembrou de uma brincadeira popular brasileira, de esperar o lobo na floresta para ele se arrumar, conversar. Mas... lembram que eu liguei para o Quibungo? Então, liguei novamente. Pois é, e chamei ele para adaptar essa brincadeira. Então, arrumem um espaço bem legal para imaginar um passeio pela floresta e fazer tudo o que o Quibungo vai fazer. Eu gosto do coro das crianças cantando e brincando, mas como não é possível fazer isso agora, eu canto aqui e vocês cantam aí, do outro lado, tá bem? E chama quem estiver na sua casa para se divertir com a gente. Para a brincadeira começar, é preciso imaginar. Então imagine uma floresta linda, com árvores altas, flores, e nós vamos passear por ela, cantando assim. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Está pronto, Quibungo? Estou ocupado, lavando as mãos. Ufa! Vamos fazer o gesto de lavar as mãos também, crianças. Aproveitar para treinar, porque lavar as mãos ajuda a mandar embora várias doenças, principalmente o corona. Então, esfrega as duas mãos bem juntinhas. Lava entre os dedos, a palma da mão. Isso! Ótimo! Vamos continuar? Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Está pronto, Quibungo? Estou escovando os dentes. Claro! Escovar os dentes é muito importante. Só fico imaginando o tamanho dos dentes do Quibungo. Cuidar da higiene bucal é necessário. Eu já contei que eu escovo bem os meus dentes e eles são bem branquinhos como leite. E você? Será que tem alguém aí trocando de dentes? Com uma janelinha ou uma porta no sorriso? Bem, vamos imaginar então que estamos escovando os dentes também. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Está pronto, Quibungo? Estou botando o casaco. Casaco? Será que está frio na floresta? Como está o clima aí na sua casa? Frio, calor, chuva, nublado. Mas como o Quibungo está colocando o casaco, nós vamos colocar também. Estica o braço direito e coloca. Passa para trás e coloca o braço esquerdo. Ajeita bem e vamos continuar. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Vamos passear na floresta enquanto o Quibungo não vem. Está pronto, Quibungo? Estou calçando sapato. Ele está ficando todo aprumado. Será que o sapato do Quibungo tem cadarços? Vocês já sabem amarrar o tênis? Se ainda não, aproveita que está com mais tempo em casa e pede para um adulto te ensinar e treinar bastante. Vamos colocar sapato, chinelo e sandálias também? Colocamos primeiro o pé direito e depois o pé esquerdo.
Vamos passear na floresta enquanto o Kibungo não vem. Vamos passear na floresta enquanto o Kibungo não vem. Está pronto, Kibungo? Estou preparado. E com fome para comer todas... Comer o quê, Kibungo? As frutas e verduras da minha horta. Ah, esse Kibungo! E chegamos ao fim do nosso encontro. Foi uma delícia estar com vocês. E se gostaram tanto quanto eu e querem ouvir novamente, já sabem onde podem encontrar esse episódio. No Spotify, basta procurar pelo podcast Deixa Que Eu Conto no canal do Unicef no YouTube, que é youtube.com/unicefbrasil. Quer participar do Deixa Que Eu Conto? Manda pra gente uma cartinha, um desenho. É só enviar para deixaqueuconto@unicef.org. O Deixa Que Eu Conto é uma iniciativa do Unicef no Brasil. E também pode seguir a gente no Instagram e no TikTok, no @UnicefBrasil, e curtir nossa página Unicef Brasil no Facebook. Os episódios também estão disponíveis no nosso site, unicef.org.br. A iniciativa Deixa Que Eu Conto do Unicef no Brasil está alinhada à Base Nacional Comum Curricular na etapa da educação infantil. Este programa contemplou os direitos de aprendizagem, brincar, expressar e participar, e os campos de experiência, o eu, o outro e o nós, escuta, fala, pensamento, imaginação e corpos, gestos e movimentos. Abraços e até a próxima! Gostaram desse episódio? A roteirização foi feita por mim, Samara Rosa. Edição, desenho de som foi feita por Fernando Sasaki Cavallaro. E tivemos a participação do meu amigo Magno Rodrigues Faria, como Kibungo. O bolo mexe, mexe, deixa no ponto, quebra a cabeça, deixa que eu monto uma bela história, deixa que eu conto. Deixa que eu conto. Deixa que eu conto. Programa Deixa Que Eu Conto, uma iniciativa do Unicef no Brasil.